ultrapassagem já fez. O Ovelia e o Pedro Lobo. Assumiu a segunda colocação, o piloto Pedro Lobo. Aí vamos para a preparação da pista. Vamos ali para a entrega de troféus. É os pilotos. Aí passa o piloto Pedro Lobo. Está na segunda colocação ali o Pedro Lobo da cidade de Campo Grande. Numeral 5. Já passa por ali. Depois teremos a final e a categoria vencedora. Ele vem para receber o Pedro Lobo, recebe também aqui, uma volta para o final, lá vem o líder da prova vem para receber a bandeira quadriculada, aí nós vamos para a preparação da pista, aí o líder da prova vem lá, ele vem subindo, ele vai receber das mãos da mãe, o líder da prova, recebe ali, o líder é o Enzo Portela. Portela, chamando o Enzo aí pra nós.